Quando você joga no Corinthians, você tem que acreditar até o último segundo. É isso que a gente fez, a gente impôs o nosso ritmo o jogo inteiro. E aqui é Corinthians, não tem o que falar, aqui é Corinthians. Entrega do Marcinho. Matheus Cassini. Três dedos na bola, o lançamento é perfeito. Gabriel Vasconcelos! Gol! Vai, vai, Thiago! Lançamento de três dedos. Lançamento de gente grande do Matheus Cassini. Que bola do Matheus Cassini! É à toa que eu considero o Cassini o craquinho do time do Corinthians. Ele é driblador, ele joga aberto pelos lados, ele é articulador. Deu um passe de gênio, de gênio. Tem só o Rafael pela frente, tentou a finta, insistiu, passou Matheus Cassini, pintou o terceiro. Gol do Corinthians! É de Matheus Cassini outra vez, Matheus Cassini agora aos 30 minutos. Cobrança curta do Vargas, olha o Matheus Cassini no travessão. Olha aí que belo chute do Matheus Cassini carimbando o travessão. Pegou a bola para bater o Matheus Cassini. Vai caminhando, vai para a bola. Gol! É do Corinthians, Matheus Cassini para virar o jogo, para fazer 3-2. A competição foi em primeiro do grupo 9 com 50 gols de saldo invicto. Lá vem o Matheus com velocidade, já saiu da marcação, pode deixar na cara do gol! Gol! Jogada toda do Matheus e o passe no meio com o Gustavo. Na grande área, a ligação lá na ponta para o Matheus Cassini. Amorteceu bonito, hein, Jair? Botando a bola de um lado, pegando do outro. Olha aí, de novo. Olha que bonito lance, hein? Cassini, linda passagem pelo Breno.
alta tabela, pelo meio. Olha a devolução, chega o Corinthians pelo meio, teve desvio, foi pro chão, é pênalti! É pênalti em cima de Matheus Cassini! E diz que é ele quem vai bater. Apita o árbitro, Diego Real. Matheus Cassini, lentamente, correu para a bola, pé esquerdo! Gol do Corinthians! Matheus Cassini, personalidade, sofreu, pegou a bola, bateu no peito, eu vou bater...